Just go. Go, Ringo. That's that. Don't go too fast. I can't balance. Just go. Oh, God. Come on. Vai arrumar, manda uma enceradeira lá pra galera. Vai mandar uma enceradeira. Mesmo, galera. Vai soltar a mão, Juan. Soltou, galera. Pierre Júnior, vem pro lado. Vai soltar a mão, Pierre Júnior. Vai lá, Juan. Thank you.
你跑了呀！快呀！我。